For so long, I was living my life, oh so wrong. Always numb in my mind, battled on. Building scars from the knife, so far gone. I was blind. So now that I found what I was looking for, I'm shining a light on the... Olá meninas, tudo bem com vocês? Gente, eu espero que sim. Vou iniciar mais um vídeo no canal, gente. E o vídeo de hoje, como vocês viram aí no título, eu vou mostrar, na verdade vão ser 2 dias comigo, tá? Hoje é quinta-feira, vou começar esse vídeo na quinta-feira e vou terminar amanhã, que é sexta, tá bom? Então eu vou mostrar pra vocês algumas comprinhas que eu fiz de reposição de frutas, legumes e verduras, né? Que tava precisando aqui em casa. Então eu vou compartilhar com vocês o que eu comprei, quanto eu gastei, tá bom? E é isso, tá? Amanhã eu vou dar uma limpada lá no cantinho do meu estúdio, vou tirar as coisas. Ontem choveu aqui, aí alagou toda a minha casa, assim, o meu quarto, a minha sala, choveu muito. E molhou o teto também do meu estúdio, então vou precisar dar uma limpada nas coisinhas que tá lá. Mas eu vou fazer só amanhã, porque agora já é quase 5 horas da tarde. Eu fiquei até tarde trabalhando, né? Como eu falei pra vocês no vídeo passado, que eu tô trabalhando no marketing digital também. E aí eu fiquei até tarde trabalhando. E é isso, gente. Eu vou mostrar pra vocês o que eu comprei. Depois eu já vou higienizar tudo. Já vou mostrar pra vocês como eu faço. Vou higienizar. O que tiver que cortar, vou cortar. O que tiver que armazenar, vou armazenar, tá bom? E vocês vão acompanhando. Não esquece de deixar like no vídeo, se inscrever no canal, ativar as notificações, tá bom? Pro Instagram, pro YouTube. E entender que vocês gostam do meu conteúdo. Me segue no Instagram, porque eu tô postando lá sempre em tempo real, tá bom? E também lá no TikTok, gente. Lá eu tô gravando uns videozinhos animadinhos pra vocês, tá bom? Então, bora lá acompanhar. Bom, gente, já anoiteceu, mas vou mostrar pra vocês aqui que meu celular descarregou, tive que esperar carregar, tá bom? Ó, aqui tem abacaxi. Eu amo abacaxi pra comer com salada, pra fazer suco. Ó, eu peguei uma promoção bem boa, tava 3 por 10. Quando eu tinha ido lá a última vez, tava 10 reais cada um. Aí esse eu peguei 3 por 10. O morango também tava na promoção, mano, pedi pra trazer, ó. Duas bandejas, tava por 3 reais. Duas bandejas por 6, desculpa. Sairia 4 reais cada uma. Aí eu trouxe duas por 6. Aí aqui tem essa uva verde, ó. Tava R$1,99 a 100 gramas. Trouxe só um cachinho mesmo. E aqui tem dois mamão, gente. Olha só, dois mamão. Também tava R$1,99 cada um. Aí aqui, cheiro verde e salsinha. Tava 2 por 5. Eu trouxe 2, que pra fazer tempero. Aqui tem... Deixa eu ver aqui. Banana. As crianças amam. Ó, a banana achei cara, tava R$5,19. Colocar pra cá. E aqui tem beterraba. Eu comprei beterraba. E aqui tem cenoura, gente. 4 cenouras, tá? Aí aqui eu não comprei. Esse aqui minha mãe que deu. Tinha cebola lá, me deu cebola. E essa batata palha aqui. Aqui tem esse pacote de maçãs que essa gosta. Tava 6 e pouquinho, 1 quilo. Aqui tem batata, deixa eu ver se é só batata. Só batata, gente, ó. Aqui tem batata. Aí eu comprei brócolis, as duas bandejas estavam 2 por 7. Que a gente gosta pra comer com macarrão, uma delícia. Aqui tem alho pra fazer tempero. Tava R$1,99 100 gramas. E aqui tem limão, gente, ó. Tem limão ali. Aí eu comprei abóbora cabochã. Isso aqui é uma delícia pra fazer com linguiça calabresa e bacon, gente. Fica muito bom. Muito bom mesmo. Aqui tem laranja. Que as crianças gostam. Aqui tem uma bandeja de ovo. E por último, a melancia, gente. A melancia eu acho que tava R$3,99 o quilo. Aí eu trouxe essa daqui, ó. Tá bem vermelhinha. Bem bonita. Eu não lembro o valor que deu ela. Mas o total dessas coisas aqui ficou de R$119. Achei bem caro, porque antes com R$50 a gente trazia bastante coisa, né? Agora R$119 praticamente
Eu tentei fazer o máximo que deu. Então, essas coisas que eu comprei, eu vou começar, vou higienizar, né, algumas coisas aqui que tiver que higienizar, vou lavar os morangos para colocar na para congelar, algo que der para congelar, e aí vocês vão acompanhando. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb to people putting up walls, I feel like life is on hold, perception stuck in a vault. I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's awfully chilly outside when there's no shelter to hide. When everything is a lie, you'll find that out in some time. But when the things on your mind are all considered a crime, communication aside, we'll all just fight till we die. Is this an argument or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises, or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. I know that things seem bad, but they could be much worse. There's always someone else who has a greater curse, a greater thirst, a hunger, pain, and mercy. Just find whatever you got and try to be thankful first. I wanna feel again, I need a couple friends. I never really understood just how the story ends, but I can feel it's tense, don't know the consequence. The volatility of life, my only confidence. Is this an argument or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. Gente, olha só, organizei assim, tá? Ó, aqui eu deixei os que estavam abertos e aí aqui os que estavam fechados, tá? Aqui tem um restinho de chameu, aí aqui a manteiga, geleia, requeijão e os Yakults. Aqui vai ficar vazio porque eu vou comprar Danone e aí eu vou encher aqui, tá? Aí aqui lá no fundo tem chocolate, eu ganhei uma cesta de flores do Rodney hoje, eu vou mostrar pra vocês já. E aqui tem queijo branco e as melancias, tá? Aqui ficaram os dois sucos. E aqui a maçã que sobrou, eu vou lavar as outras e vou encher o pote aqui já, tá bom? E ficou desse jeito. Aí aqui, ó, eu coloquei os molhos, maionese, aí o catupiry ficou aqui, mas eu vou encher com os ovos, então eu vou deixar ele aqui pra baixo. Deixar ele aqui, e eu vou colocar os ovos aqui, tá? Essa parte aqui tá limpinha, ó, e é assim que ficou, ó. Organizadinha, rapidinho, passei uma buchinha com sabão com detergente, de me enxugando com papel, já ficou tudo ótimo. É, tirei bastante pote que tinha de arroz. As crianças têm uma mania de guardar arroz, que sobrou arroz, eles colocam no pote e fica. Tinha 5 potes de arroz aí. Aí eu tirei, joguei fora, né? E vou agora lavar o que tiver que lavar pra por aqui e guardar o restante na fruteira. A gente tava vazio, não tinha mais nada. E é isso. Eu vou fechar aqui a geladeira pra poder começar a lavar as coisas. Esperando a Manu terminar, que a Manu tá lavando os potes pra mim. Dos arroz que tava a mais, né? Aí eu vou usar, aproveitar pra utilizar os potes. Olha, gente, que linda a flor que eu ganhei. Olha que linda a rosa que eu ganhei. São rosas, eu não sei que flor que é essa. Mas eu achei linda. Linda, linda, linda. Olha só. Aí que veio com a cartinha. Nossa, super cheirosa. Eu adorei. Eu vou pesquisar no YouTube como que cuida, porque eu não quero que morre, não sei se eu vou, onde que eu vou plantar, o que que eu faço, mas, ai, gente, que linda. Linda, linda, linda. Coisa mais linda. Deu até um charme na mesa. Tá bem bagunçado, que a Lívia tá ali assistindo o notebook, e o Rodney fez a cirurgia. Não sei nem se eu posso mostrar aqui pra vocês, mas aí tá com ponto e tudo mais, né? Então não sei nem se o YouTube, se vai ficar conteúdo sensível, então não vou nem mostrar. Mas aí ele tá aqui, não pode mexer a perna. É, aí a gente ontem foi buscar a muleta pra ele, né? Essa daqui que ele pode se locomover.
E é isso. Vamos aqui na luta de deixar higienizado, cortado, tudo certinho. Aí amanhã eu vou fazer tempero e vou mostrar pra vocês. That I made by myself, oh, and I always do the wrong thing. I'm unstable and I'm unsteady. I've lost a million times already, and I'm so sorry, but I'm not able to slow down. I feel unable and so unworthy. My heart feels heavy, I've lost already, and I'm so sorry, but I'm not able to slow down now. And I'm so sorry, but I'm not able to slow down now. And I'm so sorry, but I'm not able to slow down now. I'm always self-destructive. I take a hit, I love it. Can you give me a second? I'm slow, got blurry vision. I fall into a trap that I made by myself. Oh, and I always do the wrong thing. I'm unstable and I'm unsteady. I've lost a million times already. I'm so sorry, but I'm not able to slow down. I feel unable and so unworthy. My heart feels heavy. I've lost already. And I'm so sorry. Já organizei tudo, mostrei pra vocês. Piquei os abacaxis. Coloquei pra congelar, agora eu vou fazer a janta. Vou compartilhar com vocês a jantinha. Vai ser super simples, porque é o que eu tenho aqui pra fazer, tá bom? É, hoje eu só fiz o varejão, não comprei carne. Então, eu vou fazer o que eu tenho aqui, tá? Então, eu vou mostrar pra vocês o que, que eu vou fazer de janta aqui. Gente, eu coloquei água do macarrão, que eu vou fazer um macarrão alho e óleo. E vou fazer uma omelete, tá? Sobrou esse catupiry aqui, ó. Eu vou colocar de quatro queijos, vou colocar queijo e vou colocar o peito de peru. Então, vou fazer uma omeletezinha recheada. Tem feijão que eu já fiz no almoço e eu vou complementar o arroz. Manu tá soltando aqui pra lavar a panela, eu vou fazer mais um pouquinho. E essa vai ser a nossa jantinha simples, tá bom? Então, eu vou fazendo a janta aqui e vocês vão acompanhando aí. Winter's here, the snow is falling on a car. As we drive for miles to that little town called home, tinsel hangs from every corner of the house, and Christmas lights shine bright through the cold evening fog. And I hear sleigh bells bouncing off the houses, the church choir sings along. Jantinha pronta, olha só. Um arrozinho, feijãozinho, uma omelete recheada e macarrão alho e óleo, tá? Já coloquei no meu prato, vou jantar que eu estou morrendo de fome. E aí depois eu volto com vocês. Boa tarde, meninas. Dia seguinte por aqui, como vocês estão? Vou continuar o vlog de ontem, tá bom? É, ontem, depois da janta, eu fiquei tranquila, eu não fiz mais nada, tá bom? E hoje é sexta-feira, então a Manu pediu pra eu fazer uma progressiva no cabelo dela. E eu vou estar fazendo, tá? E eu vou mostrar pra vocês o resultado, como vai ficar. Então, vou aproveitar que é sexta-feira, ela já vai dar essa renovada aí no visual. E eu vou compartilhar tudo com vocês, tá bom? Então, bora lá acompanhar. We'll be driving down the state, yeah. Looking around for the next crowd, yeah. Going our own way, trying to find a new route, yeah. We'll be going in circles, trying to find a way, searching for the things we do, yeah. Dropped out without a choice, yeah. Hair blown round to the window, singing stupid noise, or will you? I just wanna get to know ya. I wanna go far to the coast, yeah.
I wanna drive fast to the ocean. I wanna know all of you. Growing old like a ghost, yeah. I wanna have kids of my own, yeah. Live a life till it's over. We're too, we too. It's sleeping soon. Yeah, I'm feeling a little crazy. Sat at home being lazy. Wanna travel to the mighty, flying with you. Wanna take on the world and do something. Would you by my side like it's nothing? Wanna buy you things that you wanted. Wanna find you, drop top without a... Bom, gente, agora são 10 para 7. Eu terminei praticamente o cabelo da Manu quase agora, mas não deu certo. Olha aqui, né, Manu? Não deu certo, gente. Deu uma boa hidratada no cabelo dela, devolveu o brilho pro cabelo dela de novo, mas não alisou, né? Eu fiquei até chateada, porque nós demoramos a tarde inteira, comecei a aplicar a 1 hora, terminei, era quase 5 horas da tarde. Mas são coisas que acontecem, né? Agora eu tô sentada um pouquinho aqui na escada, ó, porque tá muito calor. A Lívia tá brincando. Mas não tá ali. E é isso, gente. É sexta-feira. Tô pensando o que eu vou fazer hoje. Sexta-feira eu não gosto de cozinhar, vocês sabem, né? Então não sei o que eu vou comer hoje. Mas eu venho atualizar vocês. Então é isso, gente. Vou encerrando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado aí de acompanhar ontem e hoje comigo. Hoje eu não fiz muita coisa, né? Foi mais fazer o cabelo da Manu e acabou que não deu certo. Então eu vou encerrar por aqui. Não esquece de deixar o like no vídeo, se inscrever no canal, ativar as notificações, me seguir lá no Instagram, porque lá tô sempre postando em tempo real com vocês, tá bom? Um beijo, fiquem com Deus. Tchau, tchau.